Boa noite para quem nos assiste ao vivo, bom dia, boa tarde, boa noite para quem nos assiste ou nos ouve em outro horário. Para quem não me conhece, eu sou Eduardo Antunes, fundador e diretor do Sistema Pet, uma plataforma completa para a gestão e divulgação de criadores de cães e gatos. E coelhinhos também, agora estamos com os coelhinhos, eu tenho que mudar esse texto aqui, eu acho que só para divulgação de criadores já está legal, né? Lembrando que a live de hoje também vai estar no formato de podcast, então basta procurar aí no Spotify, no Deezer ou no seu player de música favorito por Sistema Pet. Já tem um monte lá de podcast já gravado lá. Se você está chegando aqui agora pela primeira vez, se inscreva no canal, não perca, para não perder nenhum conteúdo legal aí sobre cinofilia de verdade, sobre criação, de uma forma geral. Inclusive, se você está no YouTube e você quer participar ali no chat, tem que se inscrever. Então já se inscreve agora, que daqui a 5 minutinhos você já vai poder fazer suas perguntas por ali. Se você já é inscrito, clique ali em Seja Membro e nos apoie a continuar promovendo mais e mais conteúdo de qualidade. Se você está assistindo essa live depois, curtiu o conteúdo, você clica ali embaixo ali no Valeu e aí pode contribuir com o nosso trabalho aí também. Bem, hoje nós voltamos aí a falar sobre as raças, né? A gente ainda tem, por incrível que pareça, a gente ainda tem raça que a gente não falou. E hoje a gente vai falar sobre mais uma raça nipônica, né? Eu não sei, eu acho que é a última que faltava aqui no canal. A gente já falou sobre Akita, a gente já falou sobre Shiba. Ah, não, acho que é o Hokkaido, acho que ainda tem. Acho que a ilha é pequena, mas tem bastante raça lá, né? Mas enfim, a gente vai falar hoje sobre o Spitz japonês. E para falar aí sobre essa raça branquinha, pequenininha, a gente tem três convidados aí super especiais. Luciano Nicassil, Nicassil, acho que é Nicassil, falei certo, do Canil Necron, Antônia Moreira, do Canil Moreira Magna Domus, Mauro Takeshi Ieri, Ieri, Mauro, faz assim esse. Ieri, do Canil Little Yokohama. Então sejam todos bem-vindos. Eu vou passar a palavra aqui para vocês. Eu vou começar com as damas primeiro, então vou começar com a Antônia. Antônia, seja bem-vinda, uma boa noite. Boa noite a todos que nos assistem. Obrigado pela oportunidade de falarmos um pouquinho dessa raça adorável. Obrigado. Boa noite, Luciano. Boa noite, agradeço a presença de todos que estão assistindo agora, que vão assistir posteriormente, um pouquinho mais aí sobre a raça Spitz japonês, ainda pouco conhecida no Brasil, né? Mas vamos aí, simbora para o bate-papo. Boa noite, Paulo. Boa noite a todos, muito obrigado pela participação de todos. E vamos que vamos. Eu acho que é a primeira vez que eu me lembro assim de cabeça, eu sou ruim de lembrar as coisas de cabeça, mas é a primeira vez, eu acho que a gente vai ter aqui com a gente não, segunda vez, teve os lagotos também, mas um introdutor de raça aqui no, no, com a gente aqui. Mas vamos lá. Como é que a raça surgiu? Da onde veio esse Spitz japonês? Porque querendo ou não, eu imagino que ou o Spitz japonês fugiu para a Alemanha para virar Spitz lá, ou algum japonês foi lá na Alemanha e fugiu com algum Spitz da Alemanha. Qual foi a real aí? Ou não tem absolutamente nada a ver? Eu estou falando uma enorme besteira. Na verdade, tem várias teorias, né? Tem teorias que dizem que tem Samoyeda por trás, mas vamos dizer, a tese do que a FCI defende, né, que é pela CVKC, é que veio do Spitz branco grande. Eu acredito que esse Spitz branco grande que eles descrevem, né, em 1920, não é o Spitz grande de hoje em dia, porque o Spitz japonês, vamos dizer, ele parece muito mais um Spitz médio do que o grande, né? Ele não chega a ser tão grande quanto um Spitz grande, né? Ele tá para um Spitz médio ali, né? O padrão da raça. Mas em 1920, então, inicia a raça. Posteriormente, em 25, vieram alguns casais de Spitz dos Estados Unidos e do Canadá. Então, por incrível que pareça, foge da Alemanha ali. Historicamente, pelo padrão da CBKC, ele vem do Spitz branco, do noroeste da China, e depois com introduções de Spitz vindo dos Estados Unidos e do Canadá. 1920, então foi pré-guerra. Isso. E na guerra, assim, não tem. E pós-guerra,
pré-guerra, que tem essa, o início da raça, né? Que o Kennel Club do Japão reconheceu foi em 48, foi pós Segunda Guerra Mundial daí, o reconhecimento da raça pela FCI. E por que só branco? Alguém sabe? Não? Olha, é uma boa pergunta. Ele veio da mistura de dois cães brancos, e um deles era o Esquimó, né? É, inclusive, tem um aspecto do cachorro, se você pegar o Esquimó, o americano, você vai ver que ele tem um pouquinho de aspecto, principalmente a orelha. E foi uma mistura dessas duas raças. Uma delas foi o Spitz alemão, o Esquimó, e eles foram aprimorando apenas com outros cães brancos para chegar ao padrão do Spitz japonês que é hoje. Só depois que eles chegaram a esse padrão é que ele foi reconhecido como Spitz japonês, que até então ele não era reconhecido. Após pós-segunda guerra, eles já chegaram ao padrão harmônico, né? E aí, então, eles denominaram como Spitz japonês. Pelo menos é essa que diz os textos, né? Não, muito legal. Tá, então, assim, deixa eu fazer uma... Eu acho que eu acabei pulando uma pergunta para vocês, mas eu acho que foi bom. Eu vou começar. Quem é o mais novinho da turma aí que está criando o Spitz japonês aí? Eu acho que eu, 2018, Antônio. Você começou depois, de 18? Acho que foi na mesma época, Luciano. Acho que foi início de 2018, por aí. Então, vou começar com o Luciano. Como é que tu começou a criar a raça? Como é que tu te teve contato? Fala um pouquinho rapidinho aí pra gente. Minha paixão pelos cães começou com raças japonesas, mas com outra das raças, né, com o Akita. Em meados de 2000, eu comecei a criar Akita. Em 2006, eu parei a criação, porque eu fui trabalhar em cruzeiro, fui trabalhar fora do país e tal, e parei de criar. Mas nesse pouco tempo que eu criei poucos anos, porque eu registrei o canil em 2005, então eu tirei uns 2 anos que eu realmente procriei, tirei ninhada, em exposição. Mas nessa época, de 2000 e pouquinho, o Mauro estava introduzindo a raça no Brasil. Então eu ia com os Akitas e eu sabia dos Spitz japoneses através do Mauro. Na época eu não tinha condições de comprar um, que era um pouco... Estava chegando no Brasil recentemente, era para mim, eu era bem novo, era caro, não tinha condições. Então eu fui com ele, trabalhava com a Akita, mas eu sempre pensava, um dia eu vou ter o Spitz japonês. Por questões da vida, eu parei um bom tempo de criar, eu fiquei sem criar até 2018. Em 2018 que eu resolvi voltar à criação. E eu estava morando em casa, falei, não, se eu for pegar a Akita, é complicado, por questão de dominância, eu não vou ter espaço para ficar separando e tal. Como lá atrás eu queria o Spitz japonês, eu vou reiniciar agora a criação com o Spitz japonês e depois que eu tiver estabilizado com o Spitz japonês, eu volto com os Akitas. Então, fiz o caminho inverso. Eu comecei com o Spitz japonês em 2018 e agora, 2020, que eu voltei com os Akitas. Muito legal. E você, Antônio, como é que foi a tua história, tua trajetória com os japoneses? Eu sou apaixonado por cães brancos, né? Já tive poodle branco, misturas de poodle, enfim, a maioria dos meus cães eram brancos. Aí meu filho me chega em casa com uma samoyeda, né, linda, divina. Sou apaixonada por ela, ela de vez em quando vem se hospedar aqui em casa. Eu ia ficar com uma samoyeda, eu ia comprar a samoyeda, iniciar, porém ela exige muito espaço, né? A samoyeda, diria que ela, o espaço que eu tenho hoje aqui, eu não teria a quantidade de cães se fosse a samoyeda. Porque eles precisam de uns cuidados diferentes, eles têm mais doenças genéticas. Enfim, na minha procura por um cães brancos, eu fui em viagem para Madrid, e eu estava numa praça e eu vi um Spitz japonês, e eu achei até que era um samoyeda. E fui perguntar para a pessoa lá onde que ela tinha conseguido um samoyeda tão pequeno, né? Ela falou, não, mas não é um samoyeda, é um Spitz japonês. Ah, eu falei, ah, tá, então é esse aí que eu quero. Aí começou a minha busca por um Spitz japonês, que fosse dentro do padrão, coisa, e foi assim que eu comecei a criação com o meu Spitz japonês. Muito bem, mas assim, você, o teu primeiro veio da onde? Não entendi. O teu primeiro cão veio da onde? É do Canil Pandorf Potenza, que é uma linhagem do Liro Yokohama. Tá, mas é aqui do Brasil? Do Brasil. É do vem da linhagem do Mauro. Do Mauro, tá. Isso. E você, Mauro, como é que é? A tua história agora já vai ser... Porque normalmente a gente pergunta para os criadores, né? Quando é que a raça veio para o Brasil e tal? E normalmente as respostas... porque a gente, infelizmente, né, no Brasil,
A gente não tem muito dado histórico, né? E o pessoal sempre, pois é, a gente já tem alguns relatos lá na década de blá, blá, blá. Agora, no teu caso, não. Tu sabe o dia, a hora, o momento, pisou primeiro aqui, né? Sim. Aqui eu introduzi no Brasil, foi em meados de maio de 2003, que eu trouxe para o Brasil os três primeiros espíritos, né, daqui. Mas eu conheci a raça, eu trabalhava lá no Japão, né, trabalhei durante 15 anos lá, e conheci a raça no pet shop. Eu vi aquelas coisinhas lindas, branquinhas, né? Aí eu fui pesquisar sobre a raça. E fiz pesquisa aqui no Brasil se tinha essa raça aqui, porque eu estava entre o espírito japonês e o Tiba, mas o Tiba já tinha aqui no Brasil, né? Então, falei, não, então vou levar o espírito, porque é uma raça de porte média, né? E eu adorei a raça, né? Tipo assim, a aparência dela. Então, aí eu trouxe três, né? Trouxe em maio de 2003, e já coloquei em pista os três, né? E o meu o primeiro foi o Ryut, que depois a gente vai mandar a foto dele para vocês. Que ele foi, tem todos os títulos aqui do Brasil, né? Campeão brasileiro, grande campeão brasileiro, pan-americano, grande campeão americano, ou internacional, e ele foi campeão mundial, né? E tem as duas fêmeas, foi campeã e campeã brasileira. Aí começou a criação, assim. Muito bem. E assim, fala um pouquinho, assim, porque assim, eu sinceramente eu não conheço patavinas da raça, assim. Ela se ela é agitada, porque assim, o que eu conheço, até eu brincava com a Georgia, que eu brinco com a Georgia, é que os espíritos lá tem pra cacete, né? Eu sei que é só zoeira com ela, mas o espírito japonês, ele é um cão mais calmo, a Antônia falou que, comparando com o Samoyeda, ele é mais tranquilão, ele é um cão tranquilo, ele é um cão que precisa gastar energia, como é que é o temperamento dele? Quem é, Antônia? O temperamento dele é tranquilo, é um cachorro super adaptável, é muito amoroso, ele é muito companheiro, né? Ele é tão companheiro que ele chega a ser grudento demais, às vezes. Muito apegado ao dono. Né? Eu acho que o espírito... Na minha procura por um cachorro, por um cão de companhia, eu acabei chegando no espírito japonês exatamente por causa do carinho que ele tem com o seu tutor, né? É diferente das outras raças, ele é muito, muito amoroso com a gente. E isso fez com que eu me apegasse cada vez mais com essa raça. Então, é agitado? Todo cão é agitado, porque os meus são agitados porque eu brinco muito com eles, né? Somente brincar de bolinha, de correr, ele se torna um cão agitado. Mas não é aquele cão destruidor. Ele não é um cão destruidor, ele é um cão alegre. Né? Ele é muito alegre, muito afetivo com a gente. Se dá muito bem com outros cães, principalmente com criança, que o pessoal às vezes pergunta pra gente, nossa, mas eu tenho um bebê, ele como é que vai ser? Ótimo para bebê, sabe? Não é aquele cachorro que vai ameaçar a sua criança. Muito pelo contrário, ele é muito usado para crianças hiperativas, para brincar. A gente recomenda muito, às vezes a pessoa chega na gente e fala, olha, mas eu tenho um filho, mas a minha filha não se dá com o cachorro, ela tem medo. Ótimo! Pode trazer aqui que ela vai perder o medo. Eu tenho exemplos, inclusive deve estar assistindo a gente. A pessoa teve aqui em casa com a criança, falou, não, só vou comprar se ele se adaptar. A menina chegou aqui toda tímida, encolhida. Ela saiu daqui chorando que queria levar o cachorro e não podia levar ainda, porque não estava na época do desmame, né? Para uma criança que morria de medo. Então eu acho uma raça muito tranquila, muito adaptada. Muito bem, ó. Kobayashi, viu, ô, Luciano? O Kobayashi tá aqui, ó. O Ulisses tá aqui, ó. Olha aí, ó. Aí, ó. Tá, a galera deram, tá aí, deram, cara. Deram uma fugida antes da reunião. Reunião às 8 lá. Deram uma fugida. Aí, ó. A galera tá aí, ó. Uma ótima pergunta do Cláudio aqui, ó. As duas cores aceitas no padrão da raça é a branca e a biscuit, ou só branco é aceito? É só branco. Só branco. No espírito japonês só tem branco mesmo. É branco neto. Bem. Infelizmente, se tiver algum outro tom na mistura, ele já não é puro. O puro, ele tem que ser totalmente branco. Nem um pontinho da orelha pode ser creme. Olha aí, ó. Ó, o Ulisses tá mandando um abraço aí pra galera. Um abraço, bom, Ulisses. Abração. Incrementando, né, sobre o comportamento deles, tal, que o Antônio colocou. Eu gosto muito, porque eu brinco com meus clientes, eu falo, não, o Spitz alemão, eu acho ele muito delicado, tal, não sei o que. Eu falo que o Spitz japonês, eu brinco que ele é total flex. Ele vai bem em apartamento, vai bem em casa, vai bem em chácara. Hoje em dia, eu moro numa chácara de 5 mil metros, eles ficam soltos, lógico, se sujam, né?
mas vivem correndo no mato, tá, no outro dia parece que eles são autolimpantes, eles parecem gato, eles se lambem, o cachorro vai dormir sujo, outro dia ele se lambe e tá branco de novo. Então é impressionante. E o que a Antônia falou sobre criança, realmente eles são muito pegados, gosto muito, é muito indicado. É um spitz mais rústico, assim, né? Não é um... Sim. Não é tão... Exato. Aqui a Ana Cláudia aqui tá reclamando aqui, ó. Boa noite. Por que vocês não realizam lives com criadores de outras regiões do Brasil? São 3 criadores do mesmo estado. Vamos divulgar criadores de todo o país. Ana Cláudia, eu vou te puxar a orelha. A não ser que você seja a primeira vez vendo aqui. A gente fala sempre. A sugira temas e criadores em pauta.sistemapet.com. Você quer ver uma raça aqui? Põe lá em pauta.sistemapet.com. Quer criadores aqui? Sugira os criadores lá. A gente corre atrás. Agora, pode ter certeza que os 3 criadores que estão aqui representam maravilhosamente bem a raça. E vamos divulgar a raça. E aí o pessoal pode encontrar aí os criadores nos outros estados também. Pode falar. Essa parte aí dos criadores... A gente tem, a maioria dos criadores é em São Paulo, acho que como qualquer outra raça, mas temos bons criadores no Paraná, a Luzia, do Porto Cães também, tem excelentes cães. O Nordeste estão começando a fazer um trabalho excelente também com a raça. Tem o André, tem seu David, tem vários criadores. Mas quando a gente sugeriu a live, que o Eduardo me chamou, porque eu acompanho bastante as lives aqui, eu sugeri o Mauro por ser o introdutor da raça e a Antônia por ser a última criadora que trouxe importações para abrir a linha de sangue no Brasil, que é um grande problema da raça, é isso. Depois que o Mauro introduziu, tiveram outras importações, mas sempre por uma avulsa. Alguém trouxe mais um machinho, ou alguém trouxe uma fêmea, e jogava no que já tinha de trás, que era o do Mauro, do Lilo Yokohama. Eu sugeria, estou explicando os criadores que estão aqui hoje, né? O Mauro, por ser introdutor da raça, e a Antônia, que foi a primeira criadora, após a introdução, que trouxe um casal de fora, que abriu 100% a linha de sangue novamente, que precisava dar essa oxigenada na raça no Brasil. Não, e assim, a gente sempre traz, né? A gente sempre procura variar. E querendo ou não, é uma raça nova. Então, vamos Sim. trazer o pessoal. Coincidiu os seus 3 de São Paulo. Coincidiu os seus 3 de São Paulo. Não foi escolhido por serem de São Paulo. Não teve nada... Eu nem sabia que vocês 3 eram de São Paulo. Né? É de São Paulo Estado, né? O Mauro, acho que é de Ribeirão. É Ribeirão, acho que é... São José do Rio Preto. Então, deixa eu trazer aqui, ó, para quem não conhece. Esse aqui é o espírito japonês. É o primeiro do Brasil. De repente, o pessoal não conhece e ainda o primeiro do Brasil, olha aí, ó. Quer falar um pouquinho mais, Mauro, sobre ele? Como é que é o nome dele? Bom, o Charles falou que chegou em 2003. Ele é o Ryuchi, né? Ele participou de várias exposições, né? Pegou todos os títulos aqui do Brasil e até conseguiu o Mundial, né? Eu tenho bastante orgulho dele. Ele já faleceu, né? E tem mais 2 fêmeas. Essa daí é a fêmea também, a Arissa, que também faleceu, que era campeã brasileira também. Ponta das orelhas dele é um pouquinho mais... É um pouquinho mais cremezinha ou a sua impressão não, minha? É a impressão da foto. É por causa da orelha rosinha, né? Isso, e a luz também. E alguns filhotes... do meu canil também. Qual é o tamanho dele, né, em termos de altura? É de 34 a 37 na cernilha, né? Mas na CBKC 38. É 30 a 38. De 30 a 38, desejando o macho ligeiramente maior que a fêmea ligeiramente menor que o macho. Muito bem, parabéns aí pelos cães aí. Para quem não conhecia, tá aí o Pit japonês, ó. Bela foto, ó. Também do Johnny, né? Aí não vale também, né? Então, vamos continuar aqui. Deixa eu trazer aqui, pessoal. Deixa eu ver se tem pergunta. Aqui o Ulisses está perguntando: o que estamos precisando no Brasil para melhorar e fomentar mais a raça? Luciano. O que eu acho é que a criação ela ficou bem restrita, né? A raça, eu acho que ela não foi tão difundida, né? O Mauro, quando ele começou, ele levou um pouco em exposição, tal, depois parou. Mas, tipo, não teve interesse de outros criadores, eu acho, de início, assim, meio de cara, assim, e para dar uma espalhada na raça, né? Vamos dizer assim, eu acho.
Eu acho que muitas vezes até tem que, às vezes a gente fica nessa polêmica, né? Tipo, vende castrado, não vende castrado, é um assunto que vai falar depois também, né? Mas eu sou da opinião, tipo, como a raça não é tão conhecida, que primeiro a gente tem que difundir bastante a raça para depois trabalhar, porque ela precisa ser conhecida primeiro para depois ter procura por ela. Para depois correr atrás do estrago feito, né? Não, é, tem os dois lados da moeda, né? Eu sei, tem os dois lados da moeda. Mas é que se não for conhecida, ela também não tem a procura, não consegue ir adiante, né, vamos dizer. Tem que achar um equilíbrio aí. É, porque foi mais de 20 anos que eu trouxe, né? E muita gente não conhece a raça ainda, mas então já é um tempão, né? Mas muita gente não conhece. Mas é pouco, ainda. Né? 20 anos para uma raça no país é pouco. É recente, né? Uma das raças mais recentes que foi introduzida, Não, e é interessante porque assim, o Spitz alemão branco, ele era, não sei se ainda é, mas ele era extremamente procurado, né? Pô, e tem uma raça que é Spitz também, e é branca por natureza, né? Não pode nem ser o resto. É, então, assim, tinha tudo para ser bem, bem procurada, né? Aqui, deixa eu trazer, então, aqui alguns comentários aqui, é da Priscila. Fui apresentada por um Spitz alemão totalmente branco. Ganhei de aniversário agora, maio, do meu super amigo Maurinho, lindíssimo, amado, meu Francisco. A Ana Carolina tem um também. Ele é super dócil, carinhoso e companheiro. Boa noite a todos os participantes. É isso aí, Mauro. Meu amigo há 18 anos, muito profissional você. Merece, Maurinho. Parabéns a todos os criadores. Então aqui tem mais um pessoal, aqui é o canil Saint Luchal Spitz da Luzia. Interessante comentar que no Brasil o tamanho do padrão segue o mesmo padrão do Japão, mas na Europa, por exemplo, a altura do padrão é diferente, é um pouco menor. Como assim na Europa é um pouco menor? Porque se o Brasil segue a Europa, não entendi o comentário da Luzia. Eu desconhecia também. Talvez alguns criadores trabalhem com cães menores, porque acho que ambos seguem a FCI, né? Então, porque eu importei um da Rússia, só que o da Rússia é bem maior que o japonês, a linhagem da Rússia. Não é, na minha opinião, né? Mas aí vai em conflito com o que a... Eu acho que, diferente do Japão ou da Europa, vão... Uma coisa que eu vejo é que não tem uma homogeneidade ainda, assim, bastante, pelo menos nos do Brasil. Eu tenho numa mesma ninhada, ele dá uma boa diferença, tipo, o desejável, né? Para mim, o padrão da raça não fala peso, né? Fala só tamanho. Mas eu tenho fêmeas que ficam um pouco maior com porte de macho, então com 11 quilos, a minha maior fêmea, por exemplo, tem 11 quilos. As demais têm 7,5 kg, que eu acho que é o mais desejável, pelo tamanho delas. Mas, por exemplo, a fêmea maior já teve filhotes que ficaram pequenos, que ficaram menores, e as fêmeas menores tiveram filhotes que ficaram maiores. Então, eu acho que não sei se por não ter sido tão trabalhada a raça, porque não é só no Brasil, né? No mundo inteiro você conversa, não tem muitos criadores. Às vezes eu mando mensagem para alguém de fora, precisava importar um cão tal, porque no Brasil a linha de sangue é fechada. Eu sei lá, aqui no nosso país é o mesmo problema, tipo, é no mundo inteiro é restrita a criação, né? Não é uma coisa só do Brasil. E eu acho que talvez por essa... não ter tanto trabalho na raça, talvez não seja tão homogênea quanto a um Spitz alemão ou uma raça que tenha mais criadores, mais trabalho, né, difundindo a raça. Não sei, uma coisa que eu acho. Mesmo no Spitz alemão, ele não é homogêneo, ele também tem as diferenças de tamanho. Aqui em casa mesmo, eu tenho o padrão brasileiro e tenho o francês, que é um do Lira Yokohama. Eu cruzei o Lira Yokohama com o francês e os cães ficaram pequenos. Né? Eu tenho o francês que é maior do que a fêmea francesa, que tanto teve um cão maior quanto teve um cão menor. É problema de padrão? Não, é porque eles são de fora, foram cruzados com o cão daqui de dentro, que já estava num tamanho diferente, e ele proporcionou assim, dois tamanhos diferentes. Está fora do padrão? Não, prova disso que eles foram para a exposição e ganharam. Sim. Né? Exato. Isso é importante, porque quem avaliou o cão foi uma pessoa especializada, ele foi avaliado numa exposição. Ah, mas o meu cachorro é maior do que o do fulano. Ok, mas não, ele está dentro do padrão? O importante é que ele esteja dentro do padrão, que ele seja pequeno até 34 ou grande até 38. Então, não tem aquela, porque tá, o meu é muito grande. Não é muito grande. O que confunde também é que tem cães que são muito peludos. Por exemplo, o meu francês, ele é muito peludo, ele é mega peludo. O Luciano conhece pessoalmente ele,
Então ele dá uma impressão de que você quer um cachorro grande. Ele não é um cachorro grande, né? Ele pesa menos do que a minha fêmea do Lirio Yokohama, por exemplo, que ela é mais alta, né? Então tem essa diferença em tamanhos do cachorro, exatamente porque tem cachorro que veio do Japão, tem cachorro que veio da Rússia, tem cachorro que veio da França, né? Então ele vai ter sempre essa variação. É, pelo menos é assim que eu entendo. E eu tenho essa variação aqui com os meus cães, porque tem a mistura do francês com o da Rússia e o do brasileiro já, né? Porque minha primeira fêmea, apesar de ser linhagem do Lirio Yokohama, ela já é misturada com outros cães daqui. Então, ela já tem um tamanho um pouco maior. Legal. E assim, Antônia, eu sei, quem normalmente cria Spitz, desculpa assim, se eu começar a comparar muito com o Spitz alemão, mas é que eu acho que é uma comparação próxima, né? São duas raças muito, muito próximas, pelo menos eu como leigo, né, no Spitz japonês. O criador assim, tem um pet shop em casa, porque o cara tem que dar banho, tá sempre dando banho cachorro. Chega num criador de Spitz japonês, o cara tem um pet shop em casa. O Luciano já falou que ele é autolimpante. E aí, é um cão de manutenção fácil ou precisa da... Não, cada um tem que tomar seu banhozinho uma vez por semana lá. Como é que é a manutenção do Olha, por incrível que pareça, ele além de ser autolimpante, ele é autobrincante, né? Você também não precisa brincar não, que se você tiver com a perna esticada, ele mesmo fica sambando ali, brincando com a sua perna. O banho do cachorro é muito relativo. Eu sempre falo para os meus clientes assim, o banho é muito relativo, depende para onde esse cachorro vai. Né? O cachorro está no apartamento, ele sai só para caminhar, não existe a necessidade de dar banho todo mês no cachorro. Porque é um cachorro que ele tem uma pelagem que não cheira, ele não tem o cheiro característico de outro cachorro, né? Digamos assim, o pelo molhado, o cheiro de cachorro molhado. O Spitz japonês não tem essa característica. Qualquer tempo que você cheirar o cachorro, ele não está cheirando a ponto de você querer dar banho. O cachorro vai brincar na areia, na praia, ele mesmo se limpa, ele fica branquinho. Outro dia postei uma foto do meu cachorro do banho e dois dias depois, né? Ele tinha tomado banho e dois dias depois ele estava vermelho de novo de barro. À tardezinha ele já estava branco de novo, porque ele mesmo se limpou. Sabe gato quando fica se lambendo o tempo inteiro? O Spitz japonês faz isso, né? Ele tem um subpelo que impede que essa sujeira suja o pelo real dele, porque o de cima é um pelo artificial, diria assim, não artificial nesse sentido, mas é um pelo mais superficial. Então a sujeira, ela fica em cima desse pelo. E ele sacode, ele lambe, ele tira tudinho. No máximo, uma escovação. Quando a gente acha que ele está muito, muito sujo, a gente dá uma escovação nele, toda a sujeira sai do pelo. A menos que ele realmente tenha entrado uma poça de lama, que de vez em quando acontece, não sei se alguém já teve esse problema aí, deles acharem uma pocinha de barro, deitarem e rolarem, aí de vez em quando a gente manda dar banho. Eu, particularmente, aconselho dar banho há 40 dias, mais ou menos, que é o que eu faço aqui em casa. Ah, eu tenho pet shop aqui em casa para dar banho? Não, eu mando dar banho fora. Por quê? A pelagem dele precisa estar extremamente seca. Porque se ela não estiver bem sequinha, ele pode ter fungos no pelo. Se ele pegar algum fungos, ele vai cair pelo, ele vai ficar com pelo baixo. Né? É complicado trabalhar com o Spitz japonês? Não. O cuidado que você tem, escova uma vez por semana, para tirar pelo solto dele, pelo morto, escova atrás da orelha, que é onde ele coça, que faz nozinho, pronto, ele está ótimo. Vai mandar tomar banho no pet shop, pelo amor de Deus, não deixe usar a rasqueadeira no seu Spitz. Não deixe de forma nenhuma, porque pet shop tem uma mania de que vai passar a rasqueadeira para tirar nó. Não deixe. Rasqueadeira destrói o subpelo do cachorro. Então o cachorro, o que ele acontece? Ele tem o pelo e o subpelo. Esse subpelo é o que deixa o pelo dele alto, bonito, exuberante. Quando vai passando a rasqueadeira, vai arrancando esse subpelo do cachorro. Aí ele fica aquele cachorro de pelo murcho. Cai o espelhinho dele, ele fica aquele cachorro de pelinho escorrido. O Spitz japonês não é cachorro de pelinho escorrido. E jamais, em hipótese alguma, deixar tosar seu cachorro, como fazem muitas vezes com o Spitz alemão. Gente, esse é um cachorro primitivo. Ele é lindo exatamente porque ele é desse jeito.
né? Eu acho que quem se apaixona pelo cachorro, se apaixona pelo cachorro do jeito que ele é original. Ele é um cachorro branco, peludo. Você quer um Spitz japonês, está preparado para ter um cachorro peludo, soltando pelo pela casa? Ok. Se não, gente, compra um cachorro de pelo baixo. Quando você tosa um Spitz japonês, que você tira o subpelo dele, ele vai ter problema, ele pode ter problema de pele. Ele não pode ficar tomando sol, ele pode ter um problema de câncer de pele. Ele não tem mais o pelo térmico dele, porque o subpelo é um pelo térmico, né, que evita que ele passe mal no calor. Não que ele não vá sentir calor, ele vai sentir calor, a gente sente, mas ele vai sentir menos, né? Tanto que hoje já se cria Spitz japonês no Nordeste, coisa que é até pouco tempo errado, não vai dar, não vai adaptar. Ele se adapta exatamente por conta do tipo do pelo dele. Só que às vezes a gente chega aqui e a pessoa fala, ah, não, mas eu vou tosar porque o cachorro está com muito calor. Não façam isso, ele vai sentir mais calor quando você tosar, porque você tirou o casaco térmico dele, né? Então, como é que eu cuido? Simples, deixa ele ser o que ele é, um Spitz japonês rústico, primitivo, que é isso que ele é. Muito bem. O Luciano daqui a pouco já caiu, daqui a pouco já deve estar de volta aí. E aí, Mauro, contigo aí, cara. O pessoal lá no Japão não gosta muito de... Porque o criador de Akita fala a mesma coisa, o criador de Shiba fala a mesma coisa, assim, que os cachorros são autolimpantes. O pessoal lá não curte muito dar banho e cria já o cachorro para ser limpo. Para ser limpo sozinho, é isso mesmo? O pessoal não gosta de pet shop lá, não? Não, tem bastante pet shop lá, mas aqui no meu canil é tipo assim, eu sou esteticista canino, né? Tinha banho tosa, então eu mesmo faço, dou banho nos meus cães, né? Higiene, que eu faço tudo, porque como eu fiz curso, né? Então eu faço tudo aqui. E eu dou cada. Para mim aqui, uma vez por mês só, é o suficiente. Eu já faço higiênica e dou banho neles, né? Mas se tiver muito sujo, igual o Antônio falou, tipo assim. Não suja, pode ser cada 15 dias também, se sujar muito, se, tipo, morar em um lugar que tem terra, alguma coisa assim, né? Eu aconselho com meus clientes 15 dias, mas se tiver muito sujo, né? Mas caso contrário, uma vez por mês é suficiente. E já faz a higiênica, aproveita, né? E já lava. Ou escovação uma vez por semana, eu falo com meus clientes, né? Que já tá bom, já é um cão que não tem cheiro, né? Então já fica lindo, já. Muito bem. Pode. Alguém quer voltou normal? Eu tô tentando pegar as fotos que você mandou aqui para mim, para a gente poder compartilhar. Eu em casa, eu dou banho a cada 2 meses. Eu até brinco com o pessoal que, tipo, ah não, em casa só toma banho quando vai na exposição, eu brinco. Porque às vezes chega a ficar 3 meses sem tomar banho. Mesmo morando em chácara, que eu não vejo necessidade, né, de dar banho neles. É interessante que uma coisa, tipo, da pelagem deles, é que eu sempre falo pro proprietário, né? O pessoal peca mais por excesso de banho do que por falta de banho. Igual o Antônio falou, pode dar algum problema de pele, alguma coisa. Só que eu na chácara tenho um laguinho raso. Um dos meus, eles adoram entrar no laguinho e ficar lá um pouco. Mas eu tenho a impressão que eles entram no laguinho e saem, eles não chegam a molhar a pele deles. O pelo e o subpelo é tão denso que essas entradas no lago e sair... Aí eu até falo, tipo, que é meio hipocrisia minha, né? Eu brinco com os clientes, né? Eu falo que vocês não podem dar banho, o meu vive entrando no lago, né? Mas é, o pelo dele é tão denso, e é bom o pelo, vamos dizer, farto, que eles entram, que eles saem. Se você abrir o pelo, ele tá seco embaixo. Então é diferente de um banho que você vai realmente molhar ele todo, né? Realmente deve ser evitado o excesso. Pegaram perguntas novas aqui, ó. A Kelly perguntou aqui, ó. É normal ele ficar lambendo e mordendo as patinhas? Normal não é, porém precisa dar uma olhada se ele não está com o coxim ressecado. Muitas vezes está com o coxim ressecado, aí forma uns cortezinhos, umas fissuras, e isso incomoda. Então, às vezes, ele está lambendo para poder hidratar esse coxim. Então, eu sugeriria que comprasse um hidratante próprio para coxim e ver se resolve o problema com o hidratante. Muito bem. Aqui o canil... Esses nomes japoneses que o pessoal põe, só para me quebrar aqui. Aí os outros, aí chega dos Spitz alemão, põe os nomes alemão também, só para quebrar. Mas Seikatsu Ni falou: o Spitz japonês é totalmente adaptado à região Nordeste. O verão japonês é muito mais quente que o daqui, com variações maiores até. Muito bem. Aqui, deixa eu ver.
Ah, tinha mais uma pergunta, fugiu. Ah, lá em cima, alguém está perguntando... Aqui, ó, o Cláudio aqui. Por ser uma raça pouco conhecida e os canis de vocês serem da Grande São Paulo, vocês incentivam seus clientes a participar de exposições com os cães? Ah, na verdade, sim, é uma das coisas que eu comentei, que a raça não é tão conhecida. O Mauro, quando ele trouxe, ele colocou bastante os cães em pistas, né? Os três primeiros que chegaram, né? E depois disso, ao longo do tempo, se você puxar no Dog Show, tem poucos cães em exposição Spitz japonês, mesmo em São Paulo. Se você puxar no ano inteiro, tem um ou dois Spitz japonês que entra em exposição. A maioria acho que foi em São Paulo, acho que teve algum no Sul também, mas vamos dizer que mesmo em São Paulo não se tem muito. Eu, como eu já vinha da criação de Akita, eu já era um pouco mais do meio, eu estou tentando incentivar novamente aos criadores voltarem a colocar cães em exposição. Eu até comentei esses tempos atrás, se você puxar 10 anos, de 2011, de 2010 a 2020, eu acho que tiveram 6 espíritos japoneses ou 7 em exposições em 10 anos. Em 2021, eu consegui colocar dos de casa, né? Mas não só de criação minha, dos outros criadores também, eu coloquei 6 ou 7 no ano. Nessa última exposição do KCSP, a gente conseguiu colocar 7 em uma mesma exposição. Então eu achei uma mega evolução, tipo, tive 7 Spitz de 5 criadores diferentes, tiveram 3 de criação da Antônia, foi quem mais levou, né, de criação. Aí eu levei, teve de criação da Luzia, do Santo Louis, teve do Mauro, do Lirio Yokohama. Então foi meio que um fato inédito para Spitz japonês, você ver 7 numa mesma exposição, né? Realmente a quantidade que se vai não é muita. Muito bem, aqui ó, a Nilson tá falando, tem 33 Spitz japonês ali. Parabéns! É uma turma. Eu acho que ele errou, gente, ele tem 3 Spitz japonês, ele tem o meu. Se for quem eu tô pensando, ele tem 3. Ele tem um. Ele tem inveja. É do Rio, né? Tem um pique a mais ali. Ele tem o teu também, né, Mauro? É, acho que tem o meu. Ele tem um da Patrícia do Rio, um meu e um do Mauro. São 3. Ah. Só foi um. Agora, hein? Daí eu falei, quem tem 33? Vou atrás dele. Deve ter espírito que a gente não conhece. Pô, quem é esse? Como assim tem 33 aqui? Tem metade do plantel nacional? Bem isso. Deixa eu ver se eu compartilho aqui as fotos que o Luciano mandou pra gente aqui rapidinho. Vamos lá. Aqui quem está ouvindo a gente no podcast vai ter que passar ali pro YouTube depois aqui, ó. Bom, uma coisa que me chamou a atenção nessa foto aqui, Luciano, é que realmente, assim, ele é mais alto do que eu pensei, esse exemplar aqui. Sim, e esse é o... Atualmente eu falo que é meio que a referência da raça, é filho da última importação da Antônia. E porque, ele é, assim, tipo, ele é fora da curva, vamos dizer assim, né? Você olha ele com os outros, ele é... É assim, é que hoje foto de pódio tá complicado porque os juízes é tudo colocado ali depois, né? Então você só tem como referência... Exato. Tá em cima do pódio ali também, né? Só tem... E como eu não sei da tua altura, então, pô, esse cachorro parece grande, meu. Mas não, de repente tu diz, não, eu tenho 1,50m. Bom, tá, então é tudo bem, é um cachorro pequeno. Mas não, eu tenho 1,90m. Pô, aí o cachorro é grande. Não. E o pior é que por falha minha, eu não lembro o tamanho exato dele, de medir na senelha, mas ele pesa 9,3 kg, o Kim. Essas três... Ó, aqui já parece um cachorro bem menor, entendeu? Sim, mas é a posição, né? O ângulo da foto que foi tirado. Uhum. Ela é maior que o Kim. E é o que a Antônia falou, a pelagem também, né? Você vê que o Kim, ele tem um pelo muito mais farto, ele tem muito pelo, muito pelo. E dá uma impressão dele ser maior. É o mesmo cachorro? É a mesma? É outra. Mas é são meio... Cara, esse é o Kim. Não, aqui não é. Jovem ali é... Aqui é... Calma aí. É a Ruby. Ruby Nicron. É uma fêmea. O Kim tem mais pelo. Aí é meu outro padreador. Você pode ver que ele tem muito menos pelo que o Kim. Aí ele tava voltando da troca, coitado. Ele tinha desabado também, né? Ele tava sem pelo.
porque ele tem bastante pelo também. Mas você vê que a questão do pelo é o que a Antônia falou. Se você pegar o cachorro com menos pelo, dá a impressão que ele é menor. E às vezes não é, é só pelo. Pô, agora tu diz lá pro cara que tirou essa foto aqui pra não botar amarelo em cima de branco, né, cara? Pois é, né? Pois é, né? Não sei quem foi que tirou essa foto aqui, mas amarelo em cima de branco não, minha filha. Ó, essa foto aqui ele parece um cãozinho pequenininho. Bem pequenininho. Não, mas essa daí não. Não, esse daí é a minha francesa. É, é a mãe do que você achou grande. Essa é a mãe do que você achou grande. Não, essa nessa foto, nessa foto ela parece bem pequenininha. Ela parece. Mas ela é pequena. Ela é pequena, ela só é muito peluda. Aham. Muito bem. Então vamos voltar aqui para o nosso bate-papo aqui. Deixa eu tirar o... Deixa eu ver se tem perguntas aqui, comentários do pessoal. Comentários tem porque eu vi. Ah, o Anilson aqui está falando 3. Pronto, passou o susto. Aqui a teve alguém também. Atrás, né? Alguém teve aqui que também a que falou sobre tá comprando o primeiro aqui, ó, o Thiago. Boa noite. Compramos nosso primeiro japinha, mas ainda não recebemos. Está em processo de desmame. Você tem alguma sugestão para quem está começando com a raça? Vai, Luciano. Fala, Mauro, um pouquinho, tu tá tão calado aí, cara. Tu que trouxe aí, que tu deve ter muitos caras assim de começo, assim. Quem tá começando com a raça, qual é a dica aí? Ah, o que eu posso falar? Ô, Luciano, isso aqui... O que eu digo, tipo, não tem muito segredo pras outras raças, né? Uma coisa que eu sempre falo, apesar da gente falar que o espírito japonês ele é reservado, é mais tranquilo, não late, mas tem momentos que eles latem, eles não são de morder muito, mas tem momentos que eles são de pegar brinquedo, pegar meia, pegar chinelo, tem que tomar cuidado, como qualquer outra raça. Muitas vezes a gente vende filhote e fala, o filhote é bem tranquilo, o espírito japonês é uma raça relativamente calma e tal, e aí passa 15 dias, o proprietário manda, você falou que era tranquilo, já destruiu 3 chinelos, pegou não sei quantas meias, fez não sei o que, ele não é tranquilo. Falou, gente, é filhote, não importa. Eu acho que eu desconheço alguma raça que não tem essa fase ali que o dente coça, que não pegue coisa, que não vai destruir. Então tem que ir educando, né? Tipo, a parte de fazer xixizinho no lugar certo, de manter no cercadinho, acostumando, essa parte não tem muito para onde correr. Late, não são de latir muito, mas late, às vezes vai. Tem, não sei, alguns de. Acho que de 40 que eu vendi, tem 2 ou 3 que acaba latindo um pouco mais, que eu tenho um grupo só dos proprietários, meu, né? A minha late bastantinho, tal. Às vezes eu até brinco, late porque é cachorro, né? Se fosse gato, miava. Eu brinco, né? Porque eles latem, tem momento que eles latem. Não é que o cachorro nunca late também, né? Não, muito bem. Ô Mauro, eu vou voltar contigo, mano. Eu quero saber da tua opinião também. Vem cá, dá pra criar essa galera junta aí? Ou cada um tem que ser o seu cercado? Ou entre eles são treteiros, assim? Ou eles... Não, dá pra deixar todo mundo junto de boa que eles convivem bem? Pode deixar... Fala, Mauro, pode falar. Então, aqui, tipo assim, eu coloco, tipo assim, 4 fêmeas juntas, né? Macho eu deixo tudo junto. Às vezes eles brigam um pouco, né? Mas não de, sabe, de morder assim, só de rosnar um pro outro, né? Mas é normal, tipo, não é aquela briga assim feia, né? Dá pra criar, eu acho. É só como é que é? Um pequeno desentendimento, não é uma. É isso aí. Mas tu mantém esses 4 juntos por uma questão de manejo ou por uma questão de incompatibilidade se aumentar o número? Manejo, porque tipo, eu tenho bastante, né? Então eu coloco tipo, em 4 baia, 4 em cada baia, né? Aí tem a parte de que eles ficam, né? Aquele que eu solto eles para brincar, tem a parte que eles dormem, né? Mas tem vários, né? Porque eu tô com quanto? Tô com bastante espíritos japoneses, acho mais 10. 33. O número mágico hoje é 33. Contando, é quase chegando isso. Não, eu tenho bastante, sim, mas tem todas as separadas, de fêmea com fêmea, né? Geralmente tipo, eu coloco 4 fêmeas em cada baia, né? Uhum. Mas então, assim, eles são cães que entre eles tá de boa, assim, eles vivem tranquilo. Sim, vivem. Uhum. Tu quer acrescentar alguma coisa, Antônia? Eles vivem ótimo desde que não tem uma fêmea no meio com o cio, né? Porque aí. Tá bom, mas eles são cachorro. Aí fica complicado, mas os meus ficam soltos
dia inteiro, todos, inclusive tem os Shetlands também, os Shetlands ficam no meio, e recebo cães de fora, que às vezes eu faço hospedagem, agora mesmo eu estou com um Shetland e um Spitz japonês de fora, que não são meus, e eles aceitam tranquilo. Final de ano é que minha casa parece uma creche de cachorro, gato, todo mundo junto, mas eles se dão bem. Ah, até o canil aqui, o Santo Luz aqui, da Luzia aqui, falou, interessante comentar que eles gostam de gatos, brinco muito com os gatos. Eu tenho aqui um Shih Tzu e duas cães de Cristo, também adoro o gato aqui, então eles brincam tudo junto aqui. A Raquel aqui comentou que acabamos de pegar a nossa filhote Kimi, primeira cria do Kim, do canil Necron, estamos apaixonados por ela e pela raça. E o Robson está falando que o canil do Maurinho é um cinema. Já tanto assim também. O Mauro, você comentou de comparar muito com o Spitz alemão. O Mauro, ele cria Spitz alemão também, tá? Ele não comentou. Sim. Mas ele tem as duas raças. Ele cria tanto o japonês quanto o alemão. Então dá para fazer um comparativo da raça ali. Muito legal. Nessa questão de dominância do Sil, que a Antônia falou, eu tenho uma fêmea em casa que ela, tipo, já brigou em época de Sil, que eu não consigo juntar com as outras. Mas é o que eu falo, é aquele 1%, sabe? 90%, 99% se dá bem, mas tem aquele 1%, e eu tenho uma fêmea que é esse 1%, que eu não consigo juntar com outras fêmeas por nada agora mais. Depois que desentendeu uma vez, ela fica separada na matilha. Eu tenho 13 cães, tem 10 que ficam soltos juntos, e os outros 3 eu revezo para soltar na chácara, porque dá problema. Um é macho de Akita adulto, né, que lógico não vai aceitar os outros machos, e eu tenho esses pits de uma fêmea de Akita também, que a gente começa a separar já. Normalmente os Akitas são mais... os Akitas são a filhotada que fica na matilha. E assim, vamos falar um pouquinho sobre saúde. Porque é uma raça que tem pouco, né, vocês falaram que o plantel mundial, de uma certa forma, não é tão grande. Então isso a mim já me gera uma questão de, poxa, vai ter um hibride maior, pode ser que aconteça algumas coisas que tem que ficar de olho. Vocês, porque quando a gente fala de saúde, quando eu pergunto assim, o que é mais propenso? Os caras, mas todo mundo vai ser, não estou dizendo isso, mas assim, tem algo que vocês cuidam mais, algum exame de genética, alguma questão de exame de saúde que vocês têm uma preocupação maior que pode acometer a raça com mais regularidade? Não. Olha, eu converso com bastante gente de fora, né? Na Europa, alguns criadores me falaram que lá não se pode criar, eles não dão pedigree, se você não apresentar o exame de patela, de luxação de patela. Mas, particularmente, aqui no Brasil, tem algum caso ou outro, assim, esporádico, que eu vejo em grupos, assim, abertos de espírito japonês. Mas não é uma coisa, assim, que fala, nossa, é acentuado na raça. Mas ele é uma doença que seria a doença da raça, seria, acho que a principal... que eu vejo conversando com pessoas de fora do Brasil, é a luxação de patela. Aqui no Brasil, eu desconheço o caso. Não sei se a gente deu sorte, que não veio alguma linhagem que tivesse, então não passou como... São poucas linhagens que temos aqui, né? Então não passou, mas aqui no Brasil eu desconheço. O que eu vejo mais gente falando, não chega a ser uma doença, alguma coisa, é alimentação, que alguns têm problema com alimentação, não se adapta com uma ração ou com outra, tem algum problema, assim, de ter... mais fraco e tal, mas também não é algo da raça, assim, eu acho que é um outro caso isolado mesmo. Que tem, assim, da raça mesmo, eu não sei dizer, aqui no Brasil, fala, não, tal coisa, tá dando problema, que tá tendo muito tal, eu desconheço. Mesmo na biografia da literatura da raça, não tem nada que fale de doença genética deles, e eu até hoje não tive nenhum problema. Que a gente vê, às vezes, a pessoa fala muito de luxação de patela. Meus cães têm os exames, nenhum deles tem. Mas acontece da pessoa depois falar, mas o meu cachorro tem luxação de patela. Sim, mas tem luxação de patela adquirida, né? Aquele cachorro que você deixou muito no piso muito escorregadio, o cachorro caiu, acabou abrindo a perna, ou o spitz japonês pula muito também, né? Aí ele começa a pular e machuca. Então, não é só... pensar na doença genética, tem as doenças adquiridas por falta de conhecimento do tutor, que deixa o cachorro exposto a algum ambiente insalubre para eles. Então, o que eu falo sempre? Gente, o cachorro pula muito,
Então não deixa o cachorro perto de janela. Eu já tive problema com um cachorro que caiu, filhote que caiu do colo de uma criança. Teve que colocar pino, né, na pata do cachorro. Vai ficar com sequela a vida inteira. Mas doença genética nesta raça, até hoje, não foi constatada nenhuma. Quando o Luciano falou o negócio da alimentação. Existem alguns spitz japoneses que estão tendo irritações no estômago. Mas eu acho que é por conta de ração, de alimentação mesmo. Porque o tutor faz o quê? Ele dá uma comida hoje, uma ração hoje, aí o cachorro enjoa. Ou ele está com muito calor, não está com fome, o tutor vai lá e troca a ração do cachorro. Sem nem sequer fazer a transição que a gente fala, né? De misturar a ração que ele comia com a ração nova para fazer uma transição para ele. Não, simplesmente corta a ração, compra uma ração nova. Muitas vezes não tem uma qualidade boa a ração, porque criar cachorro, a gente tem que lembrar também que a gente tem que dar qualidade de vida. A ração para o cachorro é muito importante, né? A gente não gosta de comer comida boa, gostosa, o cachorro também. Não é porque é uma ração que vai dar qualquer ração. Tem que ser uma ração de primeira linha, né? Uma ração super prêmio de preferência. Ah, o cachorro não quis comer hoje. Espera, dá água, vê se ele está com algum problema, antes mesmo de trocar a alimentação dele, para ele não ter uma irritação no estômago. Isso realmente acontece, tá? Mas não é genético, é causado por alguma coisa do ambiente, alguma alimentação que ele comeu, mato, planta que envenena, né? Tem um monte de coisas. Mas dizer que o cachorro hoje tem doença genética, não. A raça até hoje, eu não peguei nenhum caso de doença genética, não. Bem, assim, aprendi ao longo aí dessas quase 300 lives que a gente já fez, que cães brancos, ainda mais raças brancas, como o Dogo argentino, que é o exemplo clássico, por serem brancos, alguns têm uma tendência maior, maltês também, de surdez, seja unilateral ou bilateral, né? Unilateral é mais difícil pegar, porque o cachorro ouve, né? Mas às vezes não ouve de uns ouvidos. O Spitz japonês é um cão branco. Vocês têm algum comentário sobre isso? Vocês ouvem alguma coisa? É alguma preocupação? Vocês nunca... Não, isso não acomete normalmente? E assim, sempre generalizando, né? Normalmente isso não acomete os cães? Eu nunca ouvi falar, nunca, nenhum caso desse problema, né? Na raça. Até agora nunca. Não, muito bem. Deixa eu ver aqui se eu tenho mais algumas perguntas aqui. O Cânio, a Luzia aqui falou verdade. Luciano, Spitz japonês geral é um cão muito saudável, dificilmente apresenta problemas. Então, beleza. Deixa eu ver se tem mais alguma pergunta aqui para trazer. Ah, o Cláudio perguntou com relação a outros cães e animais menores. Porque maior, beleza. Mas eu acho que você já respondeu ali, né, Antônia? Sim, ele é super social. Se dão bem, inclusive, com gato. A Luzia comentou ali também. Se dão bem com gato, com outros animais. Ou seja, não é um cão de guarda. Esquece ser cão de guarda, né? Não, se está procurando um cão de guarda, não compra o Spitz. Não, vai nem latir o cachorro. Vai pedir colo. O Japinha vai te lamber. Ele deita e dá uma barriguinha para você coçar. Ele é considerado como de alarme também, né? Não de guarda, mas de alarme sim. Ele é considerado... Os meus não servem para alarme não, viu, Mauro? Os meus não servem para alarme não, não. O meu alarme aqui é o Shetland. O Shetland sim, é o mais de alarme. Mas no padrão ele fala, né? Desse daí, né? E assim, é um cão que... É um cão que... Qual é a expectativa de vida deles? Eles são cães longevos? Eu sei que o Luciano e a Antônia começaram faz relativamente pouco tempo. Mas o Mauro, que já está aí há mais tempo nos espíritos, assim, é um cão longevo? É um cão de vida média? Ou é um cão de vida... Eu não imagino que seja um cão de vida curta. Se eu tivesse que chutar, eu ia dizer uns 14 anos para eles. É de 12 a 14 anos, mais ou menos. Teve uma cliente que tá com 15 e tá super bem ainda. Então, acho que depende, né, de como a pessoa cria, né? Alimentação, tudo, né? Eu acho. Entendi. Percepção de vocês também, Luciano, é um cachorro
É, o que a gente vê é essa faixa etária que ele falou mesmo, próximo aos 14. Eu, da minha criação, não tem como a gente ter parâmetros, né? Que estamos há 4, 5 anos aí. Mas o que a gente vê de fora é isso mesmo. A expectativa é 12, 14, não são cães que vão viver ali igual um Lhasa, um Shih Tzu, que vai chegar a 18, 20 anos. Eu acho que não, pouco provável. Deixa eu ver aqui. Assim, com relação a, na criação, com relação, vocês têm alguma preocupação extra, assim? A Antônia já comentou com relação ao piso, né? Então, o piso tem que ter cuidado. Com relação à temperatura, controle térmico, tem que ter alguma observação a mais ou normalmente é tranquilo? Não tem problema aí com, sei lá, um golpe de calor ou alguma coisa assim? Eles são tranquilos com relação a isso? Eu acho que eles são tranquilos. É porque, tipo assim, é uma raça japonesa, né? E no Japão, quando é frio pra caramba mesmo, né? E quando é calor, é quente, né? Então, ele se adapta bem, tanto ao frio como ao calor. Né? Se adapta bem aqui. Eu acho que essa parte de temperatura, a pelagem dele, né? Como todos os cães, acho que nórdicos, do grupo 5 primitivos, né? Que tem pelo e subpelo. O subpelo é um isolante térmico, né? Então, protege muito eles, tanto do frio quanto do calor. O problema é na temperatura... Seria o quê? O tutor, erroneamente, não escutar os criadores e achar que vai ficar bonitinho o speed tosado. Aí sim, se ele tosar o cachorro dele, ele vai ter problema tanto com o calor quanto no frio. Porque ele está tirando a proteção do cão, né? Mas a pelagem dele é para proteger a temperatura, tanto do calor quanto do frio. E ele se adapta muito bem. A gente fez uma live bem polêmica sobre o tema. Posso acrescentar? Não só com o calor, mas a gente precisa ficar atento com o sol, porque as pessoas esquecem que cães brancos têm tendências a câncer de pele, como qualquer outra pessoa branca sem proteção, principalmente a orelha, né? Então as pessoas deixam o cachorro exposto lá no sol ou vão passear com o cachorro no sol. Tem duas coisas que precisam tomar cuidado. Com sol extremo, porque são cachorros brancos, não reflete o sol, podem ter um câncer de pele, principalmente no nariz e na orelha, né? Viajar com o cachorro na janela, com o vidro do carro aberto, ele tomando golpe de ar no rosto, esses cachorros têm os olhos muito redondinhos, muito para fora, eles ficam tomando vento no olho, com o tempo esse olho vai ressecar, e eles vão ficar com uma capa no olho, que vai precisar de um uso constante de colírio, porque irrita demais a coisa entrando no olho. Então, outro dia eu vi uma das tutoras viajando, mandou a foto, o vídeo com o cachorro feliz da vida na janela. Ele não sabe que isso faz mal pro olho dele, né? Mas faz. Vento demais faz mal pro olho do cachorro, resseca. Sol demais faz mal para o cachorro, dá câncer de pele. Tá? Não saia com seu cachorro no asfalto quente, queima as patinhas dele. Então, é uns cuidados que, às vezes, o tutor não leva em consideração, infelizmente. Quem sofre com isso são os japinhas. Aqui, ó, a Euvládia perguntou, a tosse higiênica também não é recomendada? Boa pergunta, boa pergunta. Eu não uso tosa nenhuma, eu gosto dos Spitz rústico do jeito que eles nasceram, né? A gente só faz tosa aqui quando são as fêmeas que vão dar cria. Então, a gente faz a tosa na barriga, porque tem que fazer ultrassom, normal. Mas eu não sou a favor de tosa, porque tem cachorros que têm alergia, então formam umas bolinhas de pus na barriga ou em volta da vagina da cachorra. Então, eu, particularmente, não gosto. Tem canil que aconselha, mas o meu sempre foi rústicos. E aí, Mauro, tu que trabalha com coisa, tosa higiênica, pode ou não pode? Eis a questão. Vamos dar o título lá. É que nem ela falou, pode dar alergia, né? Então a gente faz com a tesoura, né? Porque tem que fazer, principalmente no macho, né? Porque se não ficar muito cheio, né? Começa a ficar amarelado, tudo, por causa do xixi. Então sempre tem que limpar um pouquinho, nem que seja com a tesoura, né? Porque senão pode dar, acho que em Spitz japonês não pode dar aquela alopecia postosa, né? Que quando corta muito, né? Às vezes não nasce, né? Muito, o pelo, né? Então a gente concilia com a tesoura, né? Geralmente. É os que eu faço aqui, os meus, né? Ou quando tá, a fêmea tá pra parir, a gente limpa bem, né? Pra poder ficar mais fácil pra mamar.
Muito bem, deixa eu agora fazer um breakzinho aqui, deixa eu falar aqui para quem está chegando aqui no canal a primeira vez. Opa, deixa eu trazer aqui, vamos lá. Trouxe. Travou tudo aqui. Oh, beleza. Olha só, o que está aparecendo aqui? Meu Deus do céu. Deixa eu voltar para nós então aqui. Não funcionou. Então deixa eu ir para a próxima pergunta aqui. Como é que está quantos criadores? Já tem bastante criadores. Como é que está o nível do plantel nacional? Assim, vocês, Antônia, que tá viajando aí para fora, o Mauro também, que tem contato lá fora. O nível do nosso plantel está legal? Como é que está? Eu acho que falta mais, né, Nica? Luciano. Tem alguns aqui de fora, mas acho que ainda está meio fechada a linha de sangue aqui, né? Os últimos de fora que vieram foram os meus. Pelo menos eu não tenho conhecimento de que vieram outros depois disso. Isso já tem o quê? 2 anos? Ó, 2, 3 anos? É. Então já faz um tempo. Ninguém mais trouxe. Só os nossos mesmo. Mas, na verdade, acho que a pergunta ele perguntou quanto ao parâmetro da criação, do nível da criação nossa, contempla de fora. Essa pergunta, né, Dó? Porque assim, a gente vai ter um mundial. O Mauro enviou. Né? E aí? Enviou o cachorro daqui para a Europa, ganhou os títulos lá, né, Mauro? O Mauro mandou o speech japonês dele para a Europa. Ganhou. A Antônia também mandou, não mandou, Antônia, para a França? Mandei para a França. Eu não, nunca exportei, mas eles importaram e já exportaram também. Então eu acredito que a gente está num nível bom, porque tem os criadores de fora que procuram os cães deles aqui também. É porque eu tenho 3 na Finlândia, que são campeões. Eu tenho na Rússia, né, também. Agora, é o último que eu mandei foi para a Rússia. É campeão na Rússia, né? Eu tenho na Argentina, né, e tenho no Chile também. E na França também, que eu mandei. Muito bem. Vamos ver se agora vai aqui o que eu tenho para fazer. Beleza, então vamos ver. Ó, agora acho que vai, gente. Funcionou aqui, ó. Vai. Bom, pessoal, para quem está chegando aqui a primeira vez... Então não se inscreva, não esqueça de se inscrever aí no canal. Para quem já é inscrito, quiser nos apoiar e tiver a fim de colar assim a marca que você, a sua marca aqui, ou seja canil, seja empresa, enfim, aqui com a gente, seja membro do canal. Planos a partir de R$2,99, então é bem baratinho aqui, você pode contribuir com o trabalho que a gente está fazendo. São mais, eu acho que devemos estar passando de 60 raças. 300 lives, a gente está chegando bem próximo das 300 lives, então é bem facilzinho, a partir de R$2,99 você pode se tornar membro do canal, tá? Se não, seja inscrito também, compartilha aí o conteúdo que a gente está disponibilizando, a gente já falou sobre várias raças, está gostando do espírito japonês, quer divulgar sobre a raça? Compartilha a raça para a galera, para a vida aí, para conhecer o canal. Aqui, para quem está no Facebook, pula para o YouTube ali, ó, e seja membro, primeiro tem que se inscrever. Se você chegou depois, aqui embaixo agora tem o valeu. Então você pode clicar ali em valeu e manda lá uma graninha para a gente aqui pelo reconhecimento do trabalho que a gente está fazendo. Tá bom? Vamos continuar aqui. Deixa eu trazer tudo de volta, rapidinho. E aqui tem a Georgia, né, que geralmente me ajuda, mas a Georgia está resolvendo um outro pepino lá. Então fica tudo para mim aqui. Mas vamos lá, agora eu vou fazer aquelas perguntas clássicas que eu faço agora na segunda parte da live. Então vamos fazer aquelas perguntinhas. A primeira eu já perguntei do nível do plantel nacional, né? Então, assim, só resumindo, a gente vai ter mundial no Brasil. Vocês já escreveram os cachorros? Eu perdi a primeira fase, né, que acabou dia 8 agora, que tinha o desconto, 400 os primeiros cães, mas eu vou escrever agora já. Mas eu tô vendo logística para eu mesmo apresentar, porque handler tá salgado. Esquece o handler. Fica na live passada. Mas aí eu tô vendo se eu mesmo consigo apresentar, então eu acredito que eu vá com 4 ou 5 cães só. Mas Spitz japonês, 2 provavelmente, porque eu tenho Akita também, tenho Shiba. Então vou ver se eu coloco aí 1 ou 2 de cada raça para representar aqui a casa. E tu, Mauro, já escreveu os teus? Não, eu tô separando. Eu vou levar 2 filhotes, porque adulto não tem nenhum no momento. Como não? Tem 13 cachorros. Tem 33 cachorros, não tem adulto? Não, mas quem tá preparado pra pista, não. Então,
Mas assim, ó, Mauro, não te esquece que tem várias classes, inclusive o sênior lá. Ó, então, o Luciano me comentou, né, nesse do sênior. Acho que eu vou colocar um, né? Vamos ver se eu consigo levar um, né, mais velhinho aqui. É o que eu tinha comentado com ele isso já, Eduardo, porque eu falei, Mauro, a gente tem que. Tem 6 títulos que eles abrem por raça, né? Eu falei, nós temos que pelo menos ter um representante em cada classe ali para a gente não deixar um título vazio, né? Tipo, teve a oportunidade de ganhar e não ganhar um dos títulos da raça que a gente tem a oportunidade. E dos 6, 2 deles são melhor macho veterano e melhor fêmea veterana. Em casa, na maioria dos criadores, não temos cães com 8 anos. Aí eu falei para ele, tem que separar um parelha, aí para colocar em pista, né? Tem parelha? Tem outros títulos lá que você pode escrever o cachorro. E ele não precisa participar das gerais. A gente vai fazer umas lives sobre mundial também. É, mas tem outras coisas que dá para escrever lá também. Não, e aqui no Brasil, cara, é mais barato do que pegar na Europa lá, né? O negócio é escrever. Vou participar. Entrar com os dois pés no peito. E se eu acho que se tiver mais de 15, ainda dá para fazer especializada também no dia, né? Eu acredito que sim. Eu não sei se precisa ter departamento, ou se tem um departamento, a gente consegue também. Essa parte eu preciso me informar. É, a gente vai correr atrás e vai trazer aqui para vocês aqui também. Antônia, já escreveu quantos? 12? Na verdade, nenhum. Por quê? Eu explico. É, vai ser exatamente na época da cruza, né? E eu já estou devendo para o Mauro a cruza dos franceses. É, e a exposição em si, ela estressa o cachorro, de certa forma, né? Judia do cachorro, não, mas é estressante. E como eu tenho a cruza no final do ano, senão o Mauro nunca vai adquirir um quilo da vida, né? Né, Mauro? O Mauro tá esperando, ele já falou logo no começo, não esquece de mim. E então, porque o que acontece? Na exposição passada, eu já tinha até comentado com o Luciano, né, Luciano? Eu falei, olha, eu não sei se eu vou levar algumas, porque elas vão entrar no cio exatamente em julho, em junho. Aí o que aconteceu? Eu escrevi a cachorra na segunda, na terça-feira ela entrou no cio. Ela foi para a exposição no cio, mas ela não teve um bom desempenho, porque ela ficou assustada, ela estava nervosa. Então, isso daí não é bom. E eu vou ter todas as minhas fêmeas em dezembro no cio, né? E duas delas vão para a cruza, que é a francesa, a Okaire, e a Saori, que foi para a exposição anterior, né? E eu estou pensando assim, eu vou arriscar elas entrarem no cio justamente na véspera da exposição de novo? Dilemas dos criadores. É o dilema de todo criador, né? Aí eu vou ter que ligar pro Mauro e falar, Mauro, vai ficar pro próximo ano, seu filhote. Não é, Mauro? O Mauro ganha duas vezes. O Mauro ganha duas vezes. Primeiro tira um competidor e ainda ganha o cachorro que ele quer. Pro Mauro ele tá bem feliz, né, Mauro? Não, mas ainda tô pensando no caso. De repente eu até ainda levo alguma. Talvez a Saori de novo. Vai, né? E tu vai, né? Oi. Vou mesmo, para prestigiar, né? Sim, tem que prestigiar, né? Tem que levar os padreadores lá para ficarem conhecidos, né, Mauro? Isso. E assim, ó, eu vou fazer. Deixa eu fazer uma pergunta. Vou fazer a pergunta que eu sempre faço nas lives de raça. Assim, ó, é local, tá? É país. País. País é aquele negócio que tem uma bandeira, um hino, aquela coisa assim, fronteira, né? Porque às vezes os caras respondem, não, a Europa tá legal, a Ásia tá legal, e a América também tem uns representantes legais. Mas assim, vamos lá. Na visão de vocês, cita 3 países que estão se destacando, e Brasil obviamente não pode, né? Que se destacam na criação do Spitz japonês. Tá, eu imagino que o Japão vai ser unanimidade ali, mas então... eu vou começar, então, de novo, do mais caçulinha na raça para o mais veterano. Então, Luciano, cita aí 3 países que, na tua visão, assim, são destaque na raça. O Japão, né, não tem como deixar de fora, mas o que eu acompanho, na Austrália, tem uma criadora que faz um trabalho maravilhoso, que acho que o mundo inteiro procura ela para pegar cães delas, que ela tem cães sensacionais na Austrália, então acho que eles têm bons cães também. Ali eu acho que, como todas as outras raças, Rússia, Ucrânia ali, estão sempre fortes nas raças, né? Ultimamente eu tenho visto que não é só no espírito japonês, Japão, em todas as raças. Austrália. Apesar que deixa, pula a Rússia, pula então a Rússia que eu ia colocar ali. A Rússia não pode, vamos deixar ela de fora, por causa da guerra. Eu não sabia que era uma potência, porque que eu nunca conversava. Mas quando teve agora
o festival de especializadas do grupo 5, né, que teve do KCSB, que eu falei, nós colocamos 7 espíritos japoneses. Uma criadora da Noruega me chamou e falou: quantos vocês colocaram, Luciano? Eu falei: 7, né? Ela falou: só isso, semana que vem vai ter uma que a gente vai colocar 80. Então eu desconhecia, mas eu acredito que ele seja uma potência noruega, não era do meu conhecimento. Mas realmente, ela me mandou fotos e vídeos, eles colocaram 80 espíritos japoneses em pista em uma exposição na Noruega. Eu não tive tempo de pesquisar mais sobre, mas eu acredito que deve ser uma potência para colocar 80 cães em pista. Já diz para ela, então ela consegue o Mundial mais fácil para cá, vem para cá para o Mundial. Pronto, então já faz o convite, a oportunidade para fazer o convite para ela. E vai pegar no verão no Brasil também, traz os cachorros e depois já vai ali para a praia, depois aí também facilita. Sim. E você, Antônia, três países aí? Japão, claro, sem dúvida nenhuma, né? Deixa eu começar. França, porque eu acompanho muito, né, na França, tem vários canis lá muito bons. E eu diria a Rússia, apesar de tudo, né? Mas a Rússia, eu fico com a Rússia. Tá bom, fica com a Rússia aí. Mauro? Então, eu discordo com o quê? Porque, tipo assim, é uma raça japonesa, mas que no Japão não é muito divulgado, eles não colocam muito em pista. Né? Então, na minha opinião, no meu conhecimento, pra mim é a Rússia, né? Que é a Finlândia. Ah, pra mim esses dois. não tem três? Não, pra mim é dois. Muito bem, muito muito bem. É, agora, as perguntinhas agora da parte reprodutiva. É, os acasalamentos, em geral, monta natural ou faz inseminação? Mauro, começa contigo. Monta natural. Nunca precisou fazer inseminação. O japonês é facinho. Eles são rapidinhos. E, Antônia, contigo também? Natural, o meu cachorro aqui, ele é tão tranquilo e tão coisa, porque eu já sei quando tá, ele sabe exatamente o dia que a cachorra está fértil, porque ele para de comer, ele fala, não quero nada, eu só quero a lourinha. E aí, Luciano, aí também? Eu sempre fui só monta natural também, mas como nem tudo é perfeito, o Kim, que é a estrela do momento, eu precisei duas vezes inseminar, que ele não pegou. O último padreador que eu trouxe, eu fiz inseminação por duas vezes. Muito bem. Agora eu vou falar do outro lado da reprodução, lá no nascimento lá. É, precisa de cesárea ou geralmente tudo acontece naturalmente? Agora eu vou começar com o Luciano. Nunca fiz cesárea. Todas naturais, 100%. Antônia? 100% natural. Mauro? 100% natural. Como vê, já tudo pinto, tudo branquinho, tudo já limpinho. Branquinhos. Quando a gente vai ver. Muito bem. Eu sei que vocês vão dizer, já tive um e já tive, sei lá, 6. Mas vamos lá. Na média, quando tem um acasalamento tal, na cabeça de vocês, bom, vai nascer entre tanto e tanto. Ou varia demais todas as ninhadas. Ou tem uma médiazinha ali que dá para seguir. Antônia, vou começar contigo agora. 5 a média. 5. Mauro? 4. 4. Luciano, 3. Eu conto com 4 para jogar um pouquinho para baixo, mas nas primeiras ninhadas eu fui marcando tudo, e nas 10 primeiras ninhadas eu tive 48 filhotes. Então a média da 4.8 vai estar beirando 5 ali mesmo. Então beleza. Eu não tive nenhuma ninhada falou, menos. Eu já tive ninhada de 1 e já tive ninhada de 8. 8? 8? Foi o recorde. Eu tive de 8 e já tive de 1 filhote só. E foi a mesma fêmea. A mesma fêmea foi a que mais deu e a que menos deu. Então não é tipo, a fêmea que é ruim, não. É, foi acaso mesmo. Toda raça pode ter um, né? Mas aí o máximo é que varia bastante. Mauro, qual é o teu recorde aí? Aquele meu Deus, me ferrei. 7, o máximo. 7. E um? E tem fêmea que nenhum um filhote só também. O máximo aqui em casa foi 8, né? Mínimo 5, não teve nenhuma cria menos de 5 e o máximo foi 8. Tem uma boa fertilidade aí, então. A água da Antônia tá melhor, vamos buscar água lá em Limeira. Água francesa, é água francesa.
E tem algum, para quem está querendo se informar um pouco mais, aí, tem alguma fonte de informação que vocês costumam consultar, que vocês costumam recomendar? Eu sei que no Brasil é brabo isso de fonte de informação, mas tem algum site, nem que seja no exterior, que vocês, ou livro que vocês recomendam da raça? Olha, tem pouquíssima literatura sobre a raça, viu? É muito difícil achar alguma coisa, muito difícil. E no Brasil, para ajudar, como toda raça, tem os criadores do contra, que não cria e só critica os outros, e passa um monte de desinformações, e que ajuda, prejudica mais ainda a gente. Já não tem muita informação, aí tem criador que não cria, e passa desinformação para criticar os outros criadores. É lamentável, é complicado essa parte de literatura, de informação no Brasil. Não tem nenhum clube nacional, alguma coisa assim que seja legal assim, de conteúdo, nem que seja em outra língua? Eu conheço. Tem alguns, eu já pesquisei livro para comprar, eu achei em inglês, em italiano, mas eu não cheguei a comprar. Agora, digital, eu nunca achei. Eu achei livro físico na Europa. Né? Então, hashtag fica oportunidade, né? Tem oportunidade aí, né? Então, não tem nada... Juntar os criadores e fazer o e-book. Já faz um e-bookzinho ali, já toca lá na Amazon. Lá. Pega com a Maria Carmen lá as dicas lá para fazer isso aí. Vocês costumam ver decastrado, o Luciano falou que não, a ideia agora é quantidade, né? Então, mas como é que é essa questão da castração para vocês? Vocês pensam fazer, não pensam fazer? Antônia? A gente não faz a castração, né? Porém, nosso contrato de compra e venda, ele tem uma cláusula contratual determinando que o tutor faça a castração, né? Por que disso? É uma raça ainda pouco conhecida no Brasil, é uma raça que precisa ter um cuidado para não degringolar, né, para o pessoal não misturar. Às vezes a gente chega, pega um cliente que ele fala assim para a gente, não, mas eu queria, eu estou falando por experiência porque aconteceu aqui no nosso canil, ah, mas eu queria um para cruzar com o meu Lulu da Pomerânia, né, eu tenho um Spitz alemão branco e eu queria uma fêmea para cruzar. Não, não vai, com o meu filhote você não vai fazer isso, né. Por quê? Porque é assim que estraga-se uma raça. É uma raça tão linda, né? Para poder você chegar e deixar a pessoa cruzar com o Spitz alemão. Ah, pode ficar bonito lá na frente? Pode, mas já descaracterizou. Quando você cruza raças diferentes, você não tem mais um parâmetro de temperamento, né? Você não pode mais falar do temperamento do cachorro, você não consegue mais falar da pelagem do cachorro, você não consegue mais definir o cachorro, porque ele tem... uma mistura diferente. O cachorro pode ser agressivo, o cachorro pode ter um pelo mais ralo. Aí você vende o filhote e fala, não, mas o filhote do seu canil é ruim. Não, o filhote do meu canil não é ruim. O que você fez para o seu cachorro ficar ruim? Você não deu uma ração boa, você mandou tosar o pelo, você misturou com outra raça, né? Tudo isso contribui para que lá na frente seja uma raça estragada. Quando não, a pessoa quer trocar um filhote para um ar-condicionado. Essa pessoa vai criar bem um... Eu estou falando por experiência, você ri, mas foi exatamente isso que aconteceu, né? Eu sei. Você não aceita um ar-condicionado no lugar porque eu quero criar... Não, você quer criar, você procura outro canil, meu, você não vai criar. Eu tenho alguma coisa contra as pessoas criarem? Não. Né? Se a pessoa chegar e falar, olha, eu quero uma matriz, um padreador, estou começando agora, eu até ajudo a pessoa. Mas ela tem que ser honesta. Ela não pode comprar um cachorro de companhia porque eu vendo cão de companhia, no meu contrato já está dizendo que é cão de companhia, e depois cismar que vai cruzar com o cachorro do vizinho. Né? Eu acho que cruza foi feito para pessoal que tem o canil, que estuda sobre a raça, que sabe como vai fazer. Não é simplesmente pegar um cachorro branco que parece com o meu e vai cruzar. Né? Eu tenho uma foto que eu não posso divulgar, porque a pessoa é conhecida, que ela tem um Spitz japonês, que ele, as duas orelhas dele é completamente bege, né? Mas o registro é de um Spitz japonês. E aí, né? Cadê a característica da raça, que ele é todo branco e ele não pode ter nada bege? Não tem, acho que tem uns 2 meses, acho que o Luciano também sabe dessa história, da pessoa que comprou uma fêmea de Spitz japonês, e tinha um Shetland em casa que nem um dos dois era um castrado, né? Não preciso nem contar a história o que que deu. Aí manda um laço foto. O que que você acha desse cachorrinho?
minha querida, nem é respeito japonês, nem é Shetland, né? Ele ficou no meio. Entendeu? Por isso que eu tenho ainda essa preocupação. Eu entendo os outros canis que não usam a cláusula de castração. Eu abro, né? Se a pessoa quiser, a gente pode negociar como... Negocia parceria. Eu tenho parceria, inclusive está vendo aqui o vídeo, ela está assistindo com a gente, que é a Petra. Eu tenho parceria. A pessoa que comprou a fêmea, mas ela foi verdadeira. Ela falou, eu quero para cruzar lá na frente, eu quero pelo menos ter uma cruz. Tá, então se faz um contrato especial, um contrato de parceria, aí ela vai trazer esta fêmea para cruzar aqui no meu canil, sobre minha supervisão. Tá? Então eu sei como é que essa fêmea vai ser tratada, eu sei como é que vai ser essa cria, eu sei quem vai registrar essa cria. Entendeu? É como se eu estivesse dando a garantia que essa cria que vai nascer dessa cachorrinha, ela tem um pedigree, ela tem uma linhagem. Né? Não é uma cachorra que foi cruzada aleatoriamente. Por isso que eu ainda uso o contrato de castração obrigatória. E até que eu me sinta segura, vai continuar desse jeito. Infelizmente, é assim que eu acho que tem que ser. Claro que cada canil é livre para fazer de outra maneira. Muito bem. E aí, Mauro, como é que funciona contigo? Tem castração, não tem castração, está no contrato? Não, eu não coloco, não. Vendo assim, a pessoa... geralmente ela quer papete, né? Então, eu vejo, será que quiser um cão assim para exposição, para produção, aí já é diferente, né? O preço diferenciado, aí faz o contrato, né? Certinho, igual a Antônia falou também. Né? E, Luciano, você não está colocando, não está fazendo castração também, não exigindo? Eu vendo, a maioria castra por conta, tem bastante gente que castra por conta. Mas eu vendo sem castração também. E geralmente, mais ou menos parecido com a Antônia, tipo, já teve até hoje três proprietárias que falaram: ah, mas e se eu quiser tirar uma ninhadinha? Aí eu falo: ah, você me procura. Tanto é que, tipo, eu trouxe o Kina, que veio dos franceses da Antônia. Tipo, falei: porque se você for cruzar com outros, vai ter muito com essa comunidade. Tirando essa linhagem que a Antônia trouxe agora por último. Todos os restantes do Brasil, você vai puxar, vai ter consanguinidade lá atrás, não tem para onde correr. Daí eu falo, tipo, ah, você quer tirar uma ninhada? Tudo bem, você me procura, daqui 2 anos, 3 anos, não sei quando você vai querer tirar essa ninhada, você trai, a gente cruza. Minha ideia é, cada 2 ou 3 anos, mais ou menos, trazer um cachorro de linha de sangue nova, né? Tipo, no caso, a Antônia me salvou, que eu não tinha dinheiro para importar, mas quem é quase que o importado, né, filho dos franceses dela. Mas vai passar agora mais 1 ou 2 anos, eu vou ter que importar um, então... A minha ideia é sempre essa, tipo, cada 3 anos, trazer uma linha, se tiver aqui no Brasil, eu trago um padrão de fora do Brasil mesmo, se não, trazer de fora. E proprietário falar, ah, eu quero tirar uma ninhadinha. Eu falo, tá, então você me procura, que a gente vai usar esse mesmo padreador que eu vou usar em casa para as minhas filhotas que eu vou segurar, eu abro cobertura para você também, para tirar uma ninhadinha. Muito bem. Deixa eu agora fazer a pergunta sensível. Eu sei que qualidade, preço não quer dizer qualidade, mas qualidade tem um preço, né? Não adianta eu pegar um Fusca, apesar que Fusca já está valendo tanto, mas deixa eu pegar aqui um, sei lá, um Uno, e falar que vou vender por 100 mil, que não continua sendo um Uno. Mas assim, é a mesma coisa eu chegar lá no LGX, olhei um Spitz japonês por R$1.000, sei lá. Os caras não perdem nem tempo. Perde nem tempo porque R$1.000 não tem condições nenhuma. Então não perde tempo. Mas assim, na opinião de vocês, a partir de quanto quem está aqui nos assistindo está afim de comprar um Spitz japonês e tal, a partir de quanto que ele tem que reservar ali aquela graninha para poder adquirir aí um Spitz japonês, assim, em médios? Ah, o cara está, sei lá, a partir de 5 mil... Putz, dá pra conversar com o pessoal. A partir de 4 mil, putz, ainda dá pra conversar. Putz, a partir de 3 mil, putz, cara, 3 mil já tá puxado, já não sei. Eu acho que acima de 3 mil você pode conversar com o cara. Eu sei que cada criador tem seu preço, sua realidade, aquela coisa, mas de uma forma geral, na visão de vocês, a partir de quanto aí vocês... acredito que quem nos assiste, assim, ó, bom, a partir da. Até porque, como, sei lá, a partir de 3 mil já dá para começar a investigar. De repente o cara tá ruim. Mas a gente sabe que é aquele valor ali mínimo. Eu vou começar contigo, Luciano.
Eu acredito que é próximo a uns 4 mil reais. No Brasil, a última vez que eu fiz um levantamento, que eu fiz uma live há um tempo atrás, eu achei 10 criadores em todo o Brasil que registram CBKC. Eu acho que a faixa de todos não a partir de 4 mil, mas próximo a 4 mil. Em casa, a gente vende macho a 3.800, porque eu não sei se é todos os criadores, mas é incrível como 90% das pessoas procuram por fêmea no meu canil. Então, por questão de procura de mercado mesmo, o macho eu vendo a 3.800 e a fêmea a gente vai vender a 4.800 as próximas ninhadas. Mas eu digo na faixa de 4 mil, vai, não é? Talvez você ache por 3,5, 3 e vai achar por 5 ou 6. Mas eu acho que é numa faixa de 4 mil reais. Acho que todos os que registram CBKC é nessa faixa. Eu acredito, né? Não sei, eu não fico perguntando para todos, mas eu acredito que seja mais ou menos nessa faixa. E aí, Antônia, como é que é na tua visão aí? Como é que seria isso? Eu concordo com o Luciano, está entre 3,5, 4,5. A fêmea sempre é mais cara em qualquer raça, eu acho que não é só a questão do spitz japonês, mas é dentro disso mesmo, entre 3,5, 4,5, existem até mais caro, né? Eu acho que depende muito do canil, não estamos aqui para julgar quem vai vender mais barato, quem vai vender mais caro. Eu acho que quanto mais barato você vende, menos, mais probabilidade desse cachorro não ter o cuidado que realmente precisa. Né, o cuidado necessário. Cuidar de um cachorro de 500 reais é diferente de você cuidar de um cachorro de 4 mil. Se você consegue comprar um cachorro de 4 mil, é porque você tem poder aquisitivo ou coisa para dar uma ração de qualidade, para dar um medicamento, para levar no banho, para levar no veterinário caso ele tenha um problema. E as pessoas esquecem que o cachorro, ele vai crescer, ele vai ficar velho, ele vai ter problema de saúde, ele vai precisar de cuidados, de boa alimentação e um veterinário que o acompanhe. Então, não é limitar apenas a compra do cachorro, né? Porque às vezes a pessoa guarda o dinheiro porque tem um sonho de ter um cachorro. Aí guardou dinheiro a vida inteira, né? No primeiro problema de saúde, ela não tem nem como levar no veterinário. Infelizmente, a gente sabe que isso acontece. Então, é caro, é caro. Quem compra tem como fazer com que esse cachorro tenha uma vida saudável. Né? Uma longevidade. Não, e do jeito que está a ração, em um ano de ração é o valor do cachorro. Fácil hoje. Pois é. Fácil, mas, de olho fechado. Mas aí a pessoa quer dar para um cachorro que custa 4 mil, você não pode dar uma ração de qualidade ruim, porque o pelo não vai ficar. Já aconteceu do cliente chegar e falar, mas o meu cachorro não tem o pelo igual o seu. Eu falei, mas que ração que você está dando? Ah, mas eu estou usando a ração tal. Minha querida, muda para outra ração, mas a outra é muito cara. Você comprou um cachorro caro, um cachorro que requer uns cuidados diferentes, entendeu? Então, eu acho que o comprador, ele tem que ter essa noção. Eu vou comprar um cachorro, mas não estou limitado apenas no valor que eu vou comprar o cachorro. Eu vou comprar a ração, eu vou comprar tapetinho higiênico para adestrar ele, eu vou comprar brinquedo para ele, para distrair, para desestressar, eu tenho a responsabilidade de ir para a rua com ele para caminhar, entendeu? Então, é um contexto, é um conjunto, não é apenas adquirir o cachorro e depois acabou o brinquedo, cresceu, não quero, largo lá, né? Não é um brinquedo, não é aqueles ursinhos de pelúcia do Mauro que está ali atrás. É isso aí. Ô Mauro, e aí, na tua visão, a partir de quanto quem está nos assistindo aí? Também entre 4 a 4.500, mais ou menos, né? Nessa faixa também. Muito bem. Tá, então agora deixa eu começar a fazer a pergunta para ti, já que tu não sabe se vai estar no Mundial ou não, mas você acredita que o Brasil vai fazer bonito no Mundial? Vai bastante. Principalmente com os cães da Antônia, né, que o Kim lá do Ô, Antônia vai. Não vai, a Antônia tá dizendo que não vai, ela não quer ir. Não, é bem representante. Eu falei que é bem representante dela. Eu falei que ia como visitante, né? O canil está bem representado pelo Ki, né, Luciano? Eu tô achando. Vocês estão botando o Luciano para pagar a conta, hein, ó. Vou contar uma história rapidinho aqui. Quando o Luciano adquiriu o Ki, pode? Rapidinho? Pode, claro. Quando o Luciano adquiriu o Ki, ele ficou de vir buscar. Então, né, é praxe que ele venha escolher, ele vai ser um padreador dele. Aí o Luciano não.
não conseguiu vir. Ele não podia, ele teve um monte de problema lá, não podia. Aí ligou para mim e falou, não vou poder escolher o cachorro. Claro, se você confiar em mim, eu vou escolher o melhor que eu tiver. Por quê? Porque você vai levar para a exposição, vai fazer propaganda do meu canil. Eu escolhi o melhor, Luciano? Com certeza. Aí, ô Luciano, olho agora da gente, hora... Né? Ô Luciano, tu já deu a dica, Luciano. Tu falou que não sabe a questão do handler. Ó, fica a dica. Hashtag fica a dica. Pra... Antônia vai estar lá de bobeira. Põe ela em pista. Tô treinando já, viu, Luciano? Já tô treinando. Já vai. Vamos a gente mesmo apresentar para o Mundial. Vai ser a saída. Com certeza. E aí, Antônio, a gente vai... Bom, então assim, a gente vai estar bem representado aí no... Pode vir a gringaiada lá da Finlândia, né? Finlândia, que você falou, Luciano. Pode vir que aqui não vai estar fácil mesmo. Pode ter 80 lá, que aqui os nossos... Noruega. Pode vir os 80 lá que a gente vai estar forte aqui, é isso? Eu tenho acompanhado bastante exposição de fora, tudo. Até a gente tem um grupinho do pessoal que foi no KCSP. E eu sempre tiro foto dos que vencem lá fora e mando lá no grupo. Ó, gente, a gente não tá deixando a desejar, né? O padrão nosso tá bom. Tá tão bom quanto deles. Não. Melhor tá no mesmo nível, sim. Tá num nível legal aí pra disputar com eles, se eles vierem. Tomara que venha. Tô doido pra ver aquela galera toda aí de trazer os cachorros de fora. E a CBKC, assim, foi muito inteligente aí nessa questão de criar um título novo, né? Agora o título de quem foi na outra Mundial e via nessa, né? Tem que ser. Então, assim, como um pouco brasileiro foi, eles criaram o título pra trazer os caras. Eu achei... Pra ver quem vem de fora. Muito, muito inteligente aí esse título novo aí. Pessoal, a gente já chegou numa hora e meia. Eu vou passar a palavra para vocês, então. Se vocês tiverem alguma consideração, quiserem falar alguma coisa, a palavra está com vocês. Eu vou começar agora, então, vou começar com o Mauro, depois o Antônio, depois eu passo para o Luciano aqui, só para fazer a voltinha aqui. Então, Mauro, muito obrigado, a palavra está contigo, uma boa noite. Eu agradeço a todos, né, com a gente aqui nessa live, acompanhando sobre o japonês aqui no Brasil. Tá, quem quer te... Fala aí, onde é que te encontrei, ô Mauro? Onde é que você... Quais são as redes sociais, o site? Pode falar aí. Então, meu site do Speed Japonês é www.speedjaponesbrasil.com. Aí tem o Facebook, né, que tá como Maurieiro. E tem o Instagram, que tá como japonesa_speed_brasil. Tá? Pra me acompanhar. Meu caninho. Obrigado. Muito bem. Antônia? Agradeço a todos que participaram, agradeço principalmente ao convite de a gente expor aqui, falar um pouquinho sobre o Spitz japonês, uma raça tão pouco conhecida aqui. Eu acho que todos deveriam procurar saber mais sobre essa raça realmente e fazer com que o Brasil conheça uma raça tão especial, pelo menos para a gente, né? É uma raça surpreendente, eu me surpreendi muito, agradeço a todos, agradeço o convite, agradeço aos que participaram, aos que mandaram mensagem, e a minha página no Facebook e no Instagram é Moreira Magna Domus, e quem quiser nos visitar, esteja à vontade, se qualquer dúvida, a gente também esclarece dúvidas lá, tá bom? Obrigado, boa noite a todos. Boa noite, Luciano. Boa noite, gostaria de agradecer primeiro ao Eduardo pelo convite aí de estar fazendo a live, a Antônia e o Mauro também, que aceitaram juntamente comigo aí, para a gente estar podendo explanar um pouquinho sobre essa raça maravilhosa, ao pessoal que assistiu em geral, a todos, o pessoal dos Akitas que entraram, Ulisses, Alexandre, o pessoal dos Espíritos Japonês, a Luzia entrou lá do Sul, o pessoal do Nordeste entrou, o Davi, o David... Enfim, agradecer a todos que viram, sem exceção. Nas redes sociais vai encontrar por Spitznikron, @Spitznikron, tanto no Facebook quanto no Instagram. Valeu, obrigado. Então é isso aí, pessoal. O Instagram estava no nome ali do pessoal. Se você chegou depois, aí depois é só voltar, né? Então fica fácil para você ver toda a live aí também. Muito obrigado aí ao Mauro, à Antônia e ao Luciano aí pelo carinho aí de ter disponibilizado esse tempo aí à noite aí para
compartilhar o conhecimento aí dessa raça. Foi muito legal conhecer. Obrigado a vocês todos aí pelo bate-papo aqui com a gente. Não esqueça de assinar o canal, deixar o like no vídeo. Se puder, né, seja membro aí, nos ajude. A gente tem plano, a gente está sempre, toda semana aí trabalhando aí para trazer um conteúdo legal para vocês. Lembrando que a live vai ficar gravada aqui no YouTube e daqui a pouquinho eu já vou ver se eu disponibilizo ela aí para o seu player de música aí. Então basta procurar aí no Spotify, Deezer, sei lá, Apple Podcast, Google Podcast, que a gente vai estar por lá. Basta procurar Sistema Pet. Se você quer ver outra raça aqui, ó, vou falar aqui lá que falei no começo. Se você quer ver outra raça aqui, quer saber sobre um assunto de sinofilia, ou até não seja de sinofilia, gatofilia, enfim, alguma coisa sobre criação, acesse pauta.sistemapet.com, vai lá e sugira um tema lá para a gente fazer aqui. Semana que vem a gente continua com as nossas lives aí em horário tradicional, iniciando às 19h30 na terça-feira. A gente já tem a live, tá? A gente vai falar sobre saúde cardíaca, então a gente está trazendo aí uma especialista aí sobre falar sobre coração, sobre exame de coração e tal, cuidados com o coração dos nossos cãezinhos. Portanto, aí, assine o canal, ativa o sininho, tá? Porque às vezes o YouTube não entrega. E siga aí a gente nas nossas redes sociais estão aí embaixo, bem facinho, é tudo @sistemapet, então basta procurar. Uma boa noite a todos, bom descanso e até semana que vem. Um abraço. E os meus convidados, fiquem aí. Tchau, pessoal. Sabemos que os criadores têm muito pouco tempo para cuidar da divulgação de seu trabalho na internet. Mas tudo mudou com a chegada do Sistema Pet, uma solução completa de gestão e marketing para criadores de cães e gatos. A plataforma gera um site moderno, eficiente e inteligente, focado especialmente para a melhor visualização do trabalho de criadores. Contamos com várias formas de deixá-lo destacado no Google, facilitando que seja encontrado pelos clientes que desejam um criador sério. Acesse o sistemapet.com e apareça para o mundo agora.